Que bom curtir o que a vida tem de melhor. A poucos quilômetros de Brasília, é possível passar o dia, relaxar e fazer várias atividades em família. Hotel Fazenda Cachoeira do Girassol. Diversão em contato com uma exuberante natureza. Passeio a cavalo, arvorismo, tirolesa, cachoeira, camping e trilhas. E a diversão para a garotada fica por conta dos toboáguas abastecidos de água natural. E você vai saborear a culinária de um típico restaurante caipira. Venha passar momentos super agradáveis em família. Hotel Fazenda Cachoeira do Girassol. BR-070, quilômetro 21, estrada para Cocalzinho, Pirinópolis.